Olá, galerinha! Tudo bom com vocês? Conosco tá ótimo! Hoje eu vim fazer... Nós viemos fazer um vídeo bem legal. E não ligue pro tom de voz meu, porque eu tô gripada, então vai ficar um pouco ruim. E o vídeo de hoje a gente vem fazer... Se a vida fosse ao contrário. E o vídeo, gente, está bem legal. E foi a pedido do Augustinho NT123 Neto, que o comentário vai aparecer em algum lugar na tela. Ele pediu, a gente vai estar aqui pra fazer. E se vocês quiserem que a gente faça algum vídeo, só deixar abaixo nos comentários que no vídeo eu vou falar o nome de vocês. Então já deixe seu like, se inscreva aí embaixo no canal, ative as notificações. E se você não deixar seu like, o YouTube não vai entregar meu vídeo quando eu postar um vídeo novo na sua mão. O YouTube não vai te entregar, então deixe seu like. Me siga nas minhas redes sociais, que é do jeitinho que tá aparecendo na tela. E bora pro vídeo! Ai meu Deus, hoje eu tava abalada. Acho que minha filha nem vai, porque ela não gosta de balada, então eu vou pra balada mesmo assim. Tô linda, maravilhosa. Tchau! Você vai pra onde? Calouca! Vai caçar o que fazer, eu vou pra festa. Cedo, ei, ei, ei! Tchau! Deixa eu ir então agora, eu tô pronta. Tô pronta pra arrasar sempre minhas amigas. Esqueci de apagar a luz. Ai, ai, prontinho, já apaguei a luz. Já tô vendo. E essa mania de apagar a luz, é aceita pra gastar energia. E ela sempre, quando ela sai, ela tem esse teste de apagar a luz e fechar a porta. Olha, deixa a porta aberta. A luz acesa gasta energia. Tem que gastar energia. Mas essa boneca é linda. Minha filha nem gosta dela. Eu amo essa boneca. Você já é grande, você já é adulta. Não, não pode brincar de boneca. Boneca. Pode. Tá vendo? Ai, não. De boneca. Meu Deus, você não é criança. Você já é adulta. Você vai fazer outra coisa. Eu vou ficar de boneca. Tá bom, vou ter que cozinhar de novo hoje. Porque você tá de boneca. Ai, deixa eu arrumar essa casa. Porque a minha mãe deixa tudo espalhado e eu não aguento. Ainda bem que ela não chegou ainda. Porque se ela chegar, ela me vier arrumando as coisas, ela vai me deixar de castigo. É o que deve fazer tudo aqui em casa. Porque ninguém arruma essa casa. Meu Deus. Ai. O que, filha? O que você tá fazendo aí? Dobrando coisa. O que é que você tá fazendo aí? Você vai estar de castigo. Você está de castigo por estar arrumando a casa. Tem que ficar tudo, olha, bagunça. Ai, ai, cheguei na escola. Ai, ai. E hoje brigou na escola, hoje? Não, mamãe. Até que a menina me bateu, mas eu não posso bater, porque Deus não gosta que bata nos amigos. Tem que não pode... De castigo, porque você nunca pegou no cabelo dela e tacou ela na parede e deixou ela sangrando. Você está de castigo. Mamãe, se eu soubesse, eu tinha pegado ela e tinha os pais dela sangrando. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu já tô gravando outro dia, mas no mesmo lugar, que vocês estão vendo que eu já tô com outra roupa. E eu tô gravando sem minha amiga, porque ela tá na escola. E, gente, não ligue pra minha voz, porque hoje tá mais ruim ainda, porque eu tô com mais gripe. Tô gripada, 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 gente. E se eu não postar vídeo esses dias, é porque eu vou estar gripada. Eu tô gripada, então não tá dando pra mim gravar muitos vídeos. Eu só fiz esse finalzinho de vídeo mesmo, porque eu já tinha feito o vídeo completo. Então só faltava o final. Então eu fiz, mas minha voz tá ridícula, porque eu tô gripada. Então desculpa. Mas se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se inscreva aí embaixo no canal. E se você quiser mais vídeo assim... Deixa aí embaixo nos comentários e deixe seu like pra eu saber que você gostou. As únicas formas pra mim saber se vocês gostaram é vocês deixando seu like e deixando aí embaixo nos comentários, beleza? Então foi isso, se você gostou, já sabe. Tchau!